Neste caso, nós vamos começar a ver aqui o que é que acontece quando o amplificador não é ideal. Quando o amplificador não é ideal, esta diferença entre o V+ e V- já não vai ser nula. Nós sabemos que vai ter um valor que é V0 sobre A, em que este A é elevado, mas não nulo. E fazendo a análise neste circuito, nós chegamos à conclusão que o ganho é dado por esta expressão aqui, em que eu posso rearranjar para a forma que aqui está, em que o ganho é igual ao ganho teórico, ou seja, aquele ganho que vimos antes considerando o op-amp ideal, vezes o valor desta fração, 1 sobre 1 mais G teórico sobre A. Ou seja, o ganho verdadeiro tem um erro porque o A não é infinito, mas este erro é tanto menor quanto maior for o ganho. No limite, quando este ganho for infinito, esta fração inteira vale 1 e o ganho é o ganho teórico. Valores do ganho em malha aberta, diferentes de infinito, vão introduzir um erro. Deixa-se aqui como sugestão procurar no datasheet do amplificador MCP-122 qual é o valor do ganho em malha aberta. Nesse resultado, irão verificar porque é que nesta expressão nós podemos, a maior parte das vezes, considerar que o ganho é dado apenas pela expressão do ganho teórico, porque este valor aqui vai ser praticamente zero, porque o ganho teórico é muito menor do que há. Finalmente, vamos só rever aqui outros fenómenos não ideais no op-amp. O que é que se passa em relação àquele conceito ideal que vimos? A maior parte das vezes, e portanto, isso é o que se verifica na prática, resistências quer de entrada, quer de saída, não são, a resistência de entrada não é infinita, o que significa que existe alguma corrente de entrada nos op-amps. A resistência de saída não é nula, o que significa que a capacidade de fornecer corrente na saída é limitada. E há um fenómeno chamado tensão de offset que cria uma pequena diferença na tensão entre as duas entradas. E depois outras situações como o slew rate, ou seja, a capacidade de variar rapidamente a tensão na saída. Quando vimos aquele exemplo do comparador, idealmente a tensão varia do mínimo para o máximo instantaneamente, mas isto na realidade não acontece. Sabemos que as tensões são limitadas pelas tensões de alimentação, o circuito tem ruído, introduz distorção, é certo, então, um conjunto de fenómenos não ideais que ocorrem nos op-amps reais. E para terminar, temos aqui um exemplo do que é que são os amplificadores operacionais em termos de circuito. Eles geralmente existem, né, em duas grandes famílias de encapsulamento. Uma que se chama a through-hole, que é esta aqui, em que tem patas que vão ser inseridas em furos numa placa de circuito impresso. E uma que são as chamadas montagem de superfície, ou SMD, que é esta do lado esquerdo, em que o circuito integrado é simplesmente colocado em cima da placa de circuito impresso e são depois feitas as soldaduras que mantêm o circuito no sítio. Estas versões SMD são bem mais pequenas, geram circuitos mais pequenos e são muito mais fáceis de fazer a sua montagem automática, pelo que são cada vez mais utilizadas. No datasheet de qualquer componente, no caso dos amplificadores operacionais, eu tenho um desenho como este que me indica nestas patas do amplificador operacional qual são as entradas. Neste caso aqui no pino 2 terei entrada negativa, no pino 3 terei entrada positiva.
A alimentação negativa está no pino 4, a saída está no pino 6 e a tensão de alimentação positiva está no pino 7. O pino 8 está não ligado, NC é a abreviatura de Not Connected, e os pinos 1 e 5 são pinos para fazer a correção de offset, mas isto é algo que não vamos tratar aqui.